pessoal, eu tô aqui, ó, onde era o ateliê, ó, como vocês podem ver. Aqui agora vai ser um quartinho, a gente tá fazendo um quartinho para as crianças. Essa porta aqui eu fechei do outro lado, né? Depois eu vou mostrar para vocês. E desse lado eu pedi pro meu pai fazer como se fosse umas prateleirinhas, ó. Aí aqui tem tipo um buraquinho, né? Daí eu vou botar os livrinhos das crianças aqui. Aí agora eu vou limpar o chão, né? Tá bem sujo, já peguei o balde para limpar. Vou lavar e vou botar as caminhas deles aqui. A gente dormia meio que todo mundo junto. Meu marido acabava dormindo na sala do computador, que era ali onde eu reformei. Era uma salinha do computador, onde ficava o computador dele. Aí vai e volta ele dormia ali. Então eu dormia com as crianças no quarto. Só que eles já estão ficando muito grandes para dormir todo mundo junto, né? Fica muito ruim isso. Só que a gente não tem dinheiro para construir do zero, entendeu, gente? Fazer alicerce, fazer parede, tudo. Então o jeito é mexer na casa, tá? Aí aqui, ó. Meu pai abriu uma porta nessa parede branca, né? Pra lá. Aí aqui é a porta do quarto deles, né? O quartinho vai ficar pequeno. Mas é o jeito, pelo menos eles vão ter o canto deles, tá? Aí depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Tá bom, gente? Mas a princípio é pequenininho, bem pequenininho mesmo. Mas eu quero ver. Aqui nessa parede verde aí, eu quero ver se eu tampo esses buraquinhos. Que aqui tinha um móvel na frente e não aparecia esses buracos, né? Que vocês estão vendo aí. Aí eu já encomendei, pessoal, na internet pela segunda vez. A primeira vez eu encomendei na Calunga. Eu vou fazer um vídeo falando pra vocês dessa loja, que eu tô indignada com essa loja, tá? Eu vou gravar um vídeo pra vocês pra mostrar porque eu sou uma pessoa, gente, que eu consigo entender todos os percalços que acontecem, que uma encomenda extravia, aí a loja tem um problema, aí a loja tem que fazer isso, a loja tem que fazer aquilo. Eu entendo isso. Mas a Calunga tá quase 2 meses me enrolando, tá? 2 meses não, exagero. 1 mês e pouco, 1 mês e meio, mais ou menos. Numa encomenda que eu já paguei, paguei à vista, sabe? E eles só sabem dizer que eu tenho que esperar, que eu tenho que esperar. E eu acho pra mim que isso não existe. A sorte deles é que eu não tive tempo de ir no centro da cidade, aonde a gente abre, né, os processos lá no Procon, né? Porque o Procon, isso daí eu acho uma sacanagem tremenda, ele não abre processo pela internet. Tem que ser lá diretamente numa loja física, num lugar, num estabelecimento físico deles para abrir uma denúncia, uma queixa, enfim. Mas eu vou gravar um vídeo, sabe? Eu vou gravar um vídeo porque eu acho que tô no meu direito de falar, né? E eu vou mostrar para vocês todos o que aconteceu com a minha encomenda, que até agora eles não me ressarciram o dinheiro. Eles não me deram crédito para mim efetuar uma nova compra, sabe? Eu tô bem indignada. Aí agora eu comprei no Mercado Livre. Mercado Livre pra mim, pessoal, tá sendo assim uma maravilha. Maravilhoso. Eu comprei o meu painel pelo Mercado Livre, eu comprei meus ganchos pelo Mercado Livre. Eu comprei presente de Natal pelo Mercado Livre para as crianças. Agora eu vou comprar, já encomendei, né? Esse adesivo de parede, que é tipo um quadro negro, que eu quero botar aqui, porque a Alice tá indo muito mal na escola, então eu preciso dar umas aulinhas pra ela em casa, pra ela ver se ela consegue acompanhar os outros, porque senão ela vai ficar pra trás mesmo, né? Das outras crianças lá na idade escolar e tal. Então por isso eu comprei. Então eu vou botar ali, mas quando o quarto tiver prontinho, eu vou mostrar pra vocês, tá? Peraí que tem gente me chamando. Oi, pessoal, é quase meia-noite do dia primeiro, eu tô aqui arrumando meus livros. Eu desocupei essa prateleira aqui, né? Já arrumei essa daqui, ó. Que bonitinho. Depois eu mostro melhor pra vocês, tá? E daí eu quero desocupar essa, que tá bem bagunçada, tem todos os meus livros nessa prateleira. Porque ela é bem grande, eu vou usar ela pra biscuit. Daí eu vou botar todos os meus livros aqui nessa. Vou tentar, né, arrumar nessa prateleira, pra vocês verem, ó. Tá bem escuro na rua. Tem até um lixinho aqui esperando o lixeiro. Tá bom, gente? Vou ver se gravo um vlog bem bonitinho pra vocês. Pra vocês verem como é que tá as coisas aqui, tá? Não terminei do quarto das crianças, mas assim que eu terminar, vou mostrar pra vocês, tá? As crianças já estão lá, mas tá sem a porta. Daí quando eu colocar a porta, eu vou gravar o vídeo pra vocês verem. E aqui é um pano que eu tava tirando pó. Porque tem que aparecer essas coisas nos vídeos, senhor. Aí, ó. Vai ficar bem bonitinho. Aqui é o Heitor, aqui é meu chão sem piso, que tem um lado da casa que não tem piso. É a realidade,
verdade, não tem como esconder, né, gente? Tá bom, depois a gente volta aí. Eu tô com a cara cheia de espinha. Aqui, como eu não consigo parar de cutucar, né? Essa é uma pereba. Enfim, voltamos. Essa luz aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês amanhã. Amanhã eu vou terminar aqui as limpezas. Tenho que terminar, não aguento mais tanta confusão nessa casa. Porque assim, eu arrumo o ateliê, o resto da casa fica bagunçado. Aí corro, arrumo o quarto das crianças, aí o ateliê fica bagunçado. É que a casa é muito pequena, daí a gente tem que tirar as coisas de um cômodo pra botar no outro, pra poder reformar um cômodo, pra depois voltar, e daí vai e volta, vai e volta, vai e volta. Mas amanhã eu vou terminar e vou gravar pra vocês bem bonitinho, tá? Aí, tão cedo eu não vou mais mexer em nada, porque além de não ter mais dinheiro, eu não tenho mais saúde. Tá? Mas daí eu vou explicar pra vocês porque tá essa luz assim, ó. Gente, comprei uma lâmpada super potente pro ateliê. E o bagulho é louco, porque ela, ó, ela chega a queimar o negócio. É bem louco. Mas eu vou mostrar pra vocês amanhã, tá? Voltaremos, né? Oi, pessoal. Resolvi vir mostrar um pouquinho como é que ficou o ateliê, tá? Que é o último vídeo que eu mostrei do ateliê. Eu não tinha acabado de colocar as coisas ainda, né? Aqui, como vocês podem ver, eu coloquei até um painel, né? Aqui. Mas eu vou virar a câmera e vou mostrar direitinho pra vocês como é que ficou, tá? Então, pessoal, esse painel aí é antigo, tá? Faz tempo que eu tenho ele, alguns vídeos antigos aí aparecem, então aí eu coloquei algumas coisas, alguns santinhos que eu tenho ainda pra vender, né? Lá é um painel que eu fiz com uma moldura que eu achei na casa do meu tio que faleceu, não sei se vocês se lembram. Então eu peguei essa moldura, pintei, botei tudo no Instagram lá. E fui colocando alguns apliques, falta terminar de colocar alguns apliques ainda nessa moldura. Aqui meu computador, a minha mesa aqui é bem zona, bem bagunçadona, aí tem muita coisa. Tá, minha agenda 2019 que eu já tô trabalhando, minha janelinha que dá pra rua, tá? Aqui é uma caixa que eu deixo, essa caixa tá muito bagaceira, que eu tinha uma caixa de papelão, que até então era muito boa. Só que daí, agora nesse vucu-vucu, ela se foi de vez. Aí, o que eu quero fazer? Comprar uma de plástico pra botar os restos de massa conforme a gente vai usando, tá? Eu vou deixando assim no pacote. Aqui nesse canto, então, eu tenho essas coisas pra arrumar no lugar ainda, que eu não encontrei lugar pra elas. Eu tenho essas caixas que eu deixo com material, e o Heitor entrou. Até lá entrou. E essa daqui, esse aqui é umas embalagens que eu tenho, e aqui é as minhas coisinhas da Hearts que chegaram, e eu coloquei nessa caixinha veinha que eu tenho. Aqui, então, os cadernos, né? Coisas que eu uso, tudo da Fabi Rodrigues, esses rosas aqui. Esses aqui é também de coisa. Esse aqui é um presentinho da Márcia. Beijo, Márcia. A areia de passarinho, que eu não coloquei no vidro ainda, que eu comprei lá na Fabi Rodrigues, tá? Aí embaixo tem mais coisas da Fabi Rodrigues, outras coisas pra arrumar ali. Alguns cortadores que eu não encontrei lugar. E lá embaixo é massinhas da Enkiway, que eu amo. Então, aqui no painel, ó, eu botei tesoura. Botei meus cortadores mais antigos lá no cantinho. Aqui a gente tem cortadores da Bia Cravol, que eu tenho. Que esse aqui é o da Divas, que eu amo esse cortador. Aqui é cortadorzinhos da Jaque, tá? Alguns cortadorzinhos da Jaque que eu tenho. Mas a grande maioria é os cortadores da Fabi Rodrigues, tá, gente? Tem muito cortador da Fabi Rodrigues, tá? Tenho esse. Uma hora eu faço um vídeo só mostrando meus cortadores pra vocês. Eu tenho muito cortador da Fabi Rodrigues, gente. Alguns eu nem abri ainda. Só coloquei pendurado aqui, tá? Tenho alguns antigos aí. Esses aqui são bem antigos, já estão até amarelando, de tanto que eu já usei, tá? Esse aqui também, o quartzo. Sai, Gugu. O Gugu quer aparecer. Aqui daí vem os cortadores da Blue Star, tá? Alguns eu não usei ainda, então eu deixei no pacotinho e coloquei aqui penduradinho, que eu achei que ficou tão bonitinho assim com o nomezinho da Blue Star, aqui uma trena. Coisa da Blue Star. O Heitor quer pegar o celular, ele quer gravar. Aqui tem mais cortadores da Blue Star, ó. Alguns que eu já usei, daí estão fora do pacote. Aqui de cupcake, o quadrado, que é o losango. Aqui tem os de moldura. Lá tem outro tipo de moldura, lá tem outro tipo de moldura. Aqui o de estrela e atrás o de flor. Vamos continuar aqui. Aqui é o de unicórnio. E atrás é o de... não me lembro o nome dessa forma, mas sextavado. Sextavado, é. Aqui é um de metalzinho que eu uso de vez em quando pra fazer folhas. E aqui é o retângulo com babado e o retângulo liso atrás.
o de coração e ali um redondinho P, tá? Aqui o oval com babado e o oval sem babado. Aí eu botei o nosso queridão, né, cortador de bombom. E atrás é o rolinho com o rolinho, o cabo do rolo, que agora sai, né, da Blue Star, que é bem legal isso. E o rolinho de coração. Aqui também é da Blue Star, gente, do tempo que ela era Blue, tá? Que é os cortadores de... Eu usava, uso ainda, né, pra fazer pote de biscuit, pote decorado, né? Esse aqui é da Policol, acho, esse aqui, de metal. Que veio junto com as massas uma vez. Isso aqui vem numa caixa de memória ou de processador que o Zé comprou, meu marido. E daí eu achei legal essa esponjinha e guardei. Essas minhas esponjinhas aqui são todas do Mapa Dart. Eu tenho essas três aqui e tem mais aquelas lá em cima da mesa, ó. Uso muito, tá? Aqui, isso aqui é caixinha, coisinha que sobrou. Esse aqui eu ganhei da Fernanda. Beijo, Fernanda. Fernanda Roveri, que é... Pra perfumar o ambiente, não tive coragem de furar aqui ainda, tenho dó. Aqui é uma tranqueira que eu tenho que ver onde eu vou botar, tem cola, tem lápis, tem fita, tem fósforo, tem de tudo aí. Aqui são presentinhos que eu ganhei, esse aqui eu sei que é da Lu, esse aqui eu não me lembro de quem foi, mas é uma seguidora que tá sempre interagindo aí comigo. Aqui eu ganhei da Rê, esse aqui eu ganhei da Regiane Kézia. Mais uns porta-treco que eu deixei aqui, essa caneca já tem aula no canal, tá, gente? Arvorezinha de Natal que eu ainda não desmontei. Aqui são aventais. Esse aqui é da Saramanil. Ele é bem rosa, gente. Não sei se tá aparecendo no vídeo, mas ele é rosa pink, tá? Porque às vezes a câmera pega uma tonalidade diferente. Esse aqui foi a minha amiga Grace que fez. Grace Artes. Quem quiser também fazer um avental personalizado, aí é só entrar em contato. Esse aqui é o da Condor. Esse aqui de trás, ó, é da Inkway, que eu amo. E tem duas bolsinhas minha velhinha aí que eu uso de vez em quando. Ali umas tranqueiras, né? Tem uma extensão. Tem alguns cortadores da Blue Star aí que eu não tive tempo ainda de organizar no painel. Ali um refletor que o meu marido comprou pra mim iluminar o ateliê pra gravar vídeo, mas no final nunca usei. Esse aqui é um super presente que a Simone me deu, que é aquele pop, sabe? Eu uso, é pra cenário, pra tirar foto. A Simone me deu ano passado. Beijo, Simone. Aqui é a mesinha velha que eu comprei da minha mãe, né? Que a minha mãe vendeu. Vendeu, me deu, enfim. Aí tem duas caixas cheias de tranqueira, tem de tudo nessas caixas, tem rolinho, tem esses barbantezinhos para fazer imã articulado. Aqui, isso aqui, ó, as crianças quebraram o meu negocinho de gravar vídeo, quebraram de um jeito, gente, que eu não consegui mais arrumar. Botei fita, fiz, não consegui mais arrumar. Aí olha o que meu pai fez. Meu pai fez isso aqui, olha. Eu tenho esse tripé aqui que era da minha câmera, né? Mas faz tempo já que eu não gravo mais com a minha câmera, gravo só com o celular, que o celular é muito bom, sabe? Aí eu já edito no celular, jogo na internet no celular, tudo pelo celular. Aí eu tava com esse tripé parado, guardado. Aí o meu pai pegou e fez isso aqui pra mim, ainda bem, porque salvou a minha vida. Porque foi na mudança que eu facilitei e as crianças pegaram isso aqui e estragaram. Enfim. Aqui dentro tem os meus moldes, que estão bem sujinhos. Esse aqui é os moldes da minha coleção, tá, gente? Estão bem sujinhos. Algumas coisas de reciclagem, tá? Aqui nessa gaveta. Essa gaveta bem de baixo. São os moldes, outros moldes da Simone. Maioria da Esther. Tem alguns do Pierre aqui. Mas a grande maioria da Esther. Criação da Esther. Tem alguns da Simone. Tá? Todos esses moldes vocês encontram lá no site da Simone, tá? Simone Moldes. Aqui tem mais molde. Esses aqui são moldes de outros daí, né? Esses laranjas são do Mapa Dart. Esses azuis são da... Eu acho que é da Espache, sei lá de quem. São muito ruins, gente. Não falando mal da Espache, mas o acabamento deles é muito ruim. Olha esse, ó. Eu comprei porque tava no sufoco, mas é muito feio, sabe? Pra vocês terem uma ideia, ó. Esse é da marca lá que eu não sei qual é. Se é da Espache, de quem que é esse molde que fabricou. Ó, lá por dentro, ó. Tem um monte de marca, de coisa estranha. E esse é da Simone, gente, ó. Não é que ele puxou o saco, tá sujinho porque ficou com muita poeira, né? Mas aqui é acabamento, aqui é acabamento, aqui é acabamento. É complicado, pessoal. Às vezes o molde é barato, mas não vale a pena, tá? Esse aqui é da Bia, muito bom esses moldes da Bia, são bem durinhos, ó, como vocês podem ver, ó. Ela me deu de presente. Beijo, Bia. E esses são da Mapa Dart, então sempre que eu faço comprinha lá, eu compro. Agora, olha esse aqui da Mapa Dart, tá? É o mesmo bebê, gente, ó. Olha ali. Olha dentro que bonito. Os moldes da Mapa Dart também são muito bons, gente, tá? E esse aqui é o da fábrica estranha lá que eu comprei só pra salvar a minha vida, mas é muito ruim, ele até molha, ó.
Muito ruim mesmo. E olha só esse aqui. Esse aqui é bem mais duro. Tá? E é bem mais lisinho dentro também, ó. Enfim. Tem que comprar quando é bom, gente, tá? Pra durar. Esse aqui tudo são da Simone. Tem os da Simone que eu nem testei ainda, que a Simone me mandou, ó, de bolachinha. Esse negócio de mudança, não tive tempo, ó, abono. Tem essa daqui, tá? Esse aqui é muito bom, da Esther, ó, que é o universal de sentadinho. Tem o pequeno e tem o médio. Tem um monte de molde aqui, gente, ó. Esse aqui é de base. Esse aqui é mais um de bolachinha que a Simone me mandou. Não tive tempo de testar ainda. Esse aqui também é de bolachinha. Ah, esse aqui é lindo. Esse aqui dá pra fazer umas bolachinhas bem bonitinhas. Uma hora dessa eu vou fazer e vou postar lá no Instagram, tá? Me sigam lá no Instagram, pessoal, tá? Aqui é só documento e conta. Aqui é bagunça, não vou mostrar. Aqui dentro tem mais um pouquinho de massa. E a caixa da lâmpada que eu botei aqui no ateliê. Aqui, baguncinha. Baguncinha organizada, né? Até que tá bem organizadinha minha baguncinha. Lacinhos, florzinhas, caixinha que eu ganhei lá na Mega de seguidor. Aqui tem uns negocinhos com painel 99, faz muitos anos. Cremezinho hidratante, de vez em quando a gente passa, né? Ferramentas, colher de pau. Esses potinhos eu uso muito quando eu tô fazendo produção. Eu peso a massa, ponho dentro deles, tá? Isso aqui a gente compra em casas de material, de coisas pra festa, sabe? Mate inseto, porque se entra algum inseto aqui, eu taco o veneno. Não gosto de inseto na minha horta. E acontece muito. Tá, então aqui, deixa eu mostrar. Aqui, ó. Todos os meus corantezinhos da Saramanil, alguns eu já botei a florzinha em cima, que eu amo, tá? Aqui tem aqueles marcadores. Marcadores. Ai, tem uns óculos aí. Ui! Marcadores, aqueles, sabe? Marcadores de massa, enfim. Um batom, que eu uso de vez em quando pra hidratar os lábios. Aqui, ó, aquelas tintas relevo. Clipes, isso aqui eu guardo muito, gente, que é parafusos, coisas assim, quando precisa eu tenho aqui. Tá, aqui eu já mostrei a tranqueira, aqui, ó. Aqui eu coloco tudo que pode ser perigoso pras crianças, gente, ponho alto, tá? Colas instantâneas, outras colas, álcool, as tintas spray, acetona, tá? Tudo que pode representar perigo pros meus filhos eu coloco aqui em cima. As minhas tintas PVA não representam perigo, mas elas correm risco de vida se as crianças pegar. Verniz ali, aquelas tintas tipo xadrez, tá? Que eu coloco. Esse armáriozinho é bem bonzinho. Lá em cima, pessoal, já tem o nome nas caixinhas, ó. Cartelas adesivas, tá? Cianinha. Lá em cima é papel decoupage que eu já cortei. Ali, carimbos e estêncios. Uma hora eu mostro pra vocês direitinho. Minha coleção de guardanapos de papel. Eu tenho muito guardanapo de papel, gente. Passando pra cá, ficou tão bonitinho aqui também. Aqui, essa placa, eu vou fazer um quadro negro pra Alice. Tá até o pano em cima que eu vou limpar. Aqui tá, ó. Já chegou, ó. Um negocinho que é lousa, ó. Isso aqui é uma lousa, gente, ó. Aí eu vou colocar nessa placa e vou grudar na parede pra dar aula pra Alice, que ela é autista e teve bastante dificuldade esse ano de pegar as matérias. Aqui é minha escada. Aí é minha estantezinha de livros, tá? Eu fiz um novo Instagram só pra botar as coisas de livros, de leitura. Eu botei, aceito livros de presente, tá, gente? Quem quiser seguir lá. Aí eu botei todos os meus biscuits que eu tinha pronto, tá? E tem os potes também. E aqui é tudo tranqueira, pessoal. E o meu vizinho fazendo barulho com a moto. Aqui é tudo tranqueira, gente. Potes por decorar, potes no meio do caminho, tá? Tem umas frigideiras velhas lá que eu guardei. Escova de cabelo, por que não? Esses panos aí eu uso pra colocar no negocinho pra botar os vidros pra secar. Aí uns livros ali estudar. Um pedaço de uma cadeira que soltou. mais vidros limpos. A minha bateria do celular tá acabando. Lá mais tranqueira. Aqui, ferro de passar, que às vezes eu uso, tampinhas, um monte de caixinhas para mandar encomenda para os clientes, vidros limpos, potes de vidros limpos, vidros encaminhados ou quase, papel de presente ali, e mais vidros e caixinha com coisas de reciclagem e tranqueira, tá? Aqui dentro, tá bem bagunçado, tem de tudo, ó, tem EVA brilhoso, tem bolinha de isopor, tá? Tem de um tudo aí dentro. Materiais, né? Enfim. Então, é isso, gente. Aqui, então, é uma parte. É a primeira parte do ateliê. Aqui é a porta que dá pra rua, né? Tá? Meus vizinhos. Aí entra. Essa peça que tá aqui
essa peça que tá aqui do lado, essa peça que tá aqui nessa parede é bem ruinzinha, ó. O chão descascou, a gente quer mandar reformar também, né? Tá? É isso, pessoal. Ficou assim o ateliê. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante, tá? Gastei um pouquinho e ficou bem, bem bacana. Isso aqui é uma sacolinha que eu improvisei pra botar o lixo, mas eu vou fazer uma latinha de lixo. Vou agora colar aquele adesivo, né, de lousa, naquela madeirinha lá, daquele... É tipo um eucatec, só que ele não tá perfurado, né? Tipo aquele. Mas aquele ali acho que é de 2 milímetros, porque o eucatec que eu coloquei ali na parede, ele é 3 milímetros, é mais grosso que aquele ali. Aí eu vou colocar, tomara que dê certo, né? Primeira vez que eu faço isso. Tomara que não estrague tudo. Aí eu vou colocar, e depois que eu tiver arrumado logo o quartinho das crianças, colocado o eucatec na parede, eu volto pra mostrar pra vocês, tá? Mas tá dando, tá bom, tá ótimo, tá devagar e sempre, né? Como diria a tartaruga. Tá bom? Beijinho, pessoal, muito obrigada pela companhia de vocês, e em seguida a gente vai tá entrando aí com passo a passo. Eu acho que o primeiro que eu vou gravar, gente, vai ser da galinha pintadinha, tá? Pra terminar, né? Porque tem muita gente assim, nossa, vou ensinar a borboleta, ensina a baratinha, vou ensinar as duas em seguida aí. Aí depois a gente começa com o circuito normal de aulas aí, conforme for surgindo, tá bom? Acredito que vá ser o tema volta às aulas em seguida, né? Aí vou mudar uns dias pra esse tema, porque também não dá pra se alongar muito, né? E depois vamos entrar na Páscoa. Tá? Que a Páscoa sim, Páscoa é legal, porque a Páscoa é uma das épocas que a gente mais ganha dinheiro, pessoal. Todo mundo adora coelhinho, todo mundo adora bombom, chocolate, essas coisas. Então, a gente faz tudo baseado nesses temas e vende, gente, garanto pra vocês. Tá bom? Muito obrigada pela companhia de vocês e até o próximo vídeo. Beijinho, tchau!